amigos aqui na mesa. Vitor. É um prazer tê-lo aqui. Thaís, muito obrigado. Meu colega federal Lorenzoni. Meu filho também. O Flávio, Carlos, Paulo, Mr. Paul, nosso embaixador. Bem, o jogo é rápido. Eu acho que todo mundo já sabe um pouquinho quem eu sou, né? Há 3, 4 anos resolvemos aí disputar a presidência. Sem dinheiro, sem televisão, sem nada. Como a gente faz para chegar lá, furar esse enorme esse esquema, né? Dessa verdadeira máfia que existe na política brasileira. E começamos a trabalhar então e hoje em dia nós estamos aí em segundo lugar na pesquisa nacional, né? Atrás do Lula, caso ele seja candidato a presidente. Agora, em 4 das 5 regiões do Brasil nós ganhamos dele. Uma última pesquisa agora, de anteontem, em São Paulo, em todas as simulações, nós estamos em primeiro lugar. E eu não tenho em São Paulo nenhuma prefeitura, só tenho um deputado federal aqui dos 70, que é meu filho. O governador lá que é candidato, ele tem o segundo maior orçamento na mão, né, do estado. O terceiro maior orçamento, a prefeitura de São Paulo é dele também. E eles estão vindo ali há uns 20 anos a política em São Paulo. E tudo bem, estamos crescendo, não é uma obsessão, sabemos da dificuldade. O bom problema que nós temos é como conviver com o Congresso sem o tal toma lá da cá, né? Porque se é para fazer a mesma coisa, eu estou fora. Eu não quero acabar meus dias na Papuda, nem em Curitiba. Okay? A minha vida progressa aí, eu estou no 7º mandato de deputado federal, fiquei 17 anos no Exército Brasileiro. Muitos setores da sociedade nos apoiam, temos simpatia de outros, eu guardo o negócio, o povo evangélico tem simpatia conosco. A questão da violência é muito séria no Brasil. Ser bandido é um grande negócio no Brasil. O Brasil tem tudo, né? E aqui vocês não têm aqui, e nós temos lá. E o que vocês têm sobrando aqui é tecnologia, é a seriedade na questão da educação, é o respeito. Né? E nós gostaríamos muito, caso venhamos a chegar lá, fazer parcerias. Não queremos ser apenas fornecedores de matéria-prima. Com o que nós temos lá, com a tecnologia, um povo como esse, né, nós podemos fazer com que todos venham ser felizes. E a gente costuma sempre dizer, né? Eu cito Israel, eu podia citar também aqui, Taiwan. Olha que Taiwan tem, ou melhor, olha que Taiwan não tem o que vocês são. Olha o que nós temos e que nós não somos. Mas nós temos tudo. No tocante a recursos minerais, nós temos toda a tabela periódica, toda. Vocês não têm, acho que 20%. Temos tudo. Questão de biodiversidade, pretendemos sim se chegar lá fazer acordo com vocês, no tocante à biodiversidade, e com toda a certeza, né, juntos nós vamos descobrir muita coisa naquela imensidão que é a nossa querida Amazônia. Nós temos um projeto aqui de jogar pesado no tocante de combate à violência, a questão do encarceramento, não temos que ter pena desse tipo de gente, temos que jogar pesado, e em função disso a gente vai implementar o turismo. Com todo o respeito que eu tenho a todos vocês aqui na Ásia, aqui, né? Não existe um lugar mais maravilhoso do mundo que o Brasil. Não é porque eu sou de lá, não. Tá? Não existe. Nossos pantanais sul-mato-grossenses, nossos pampas aqui do Rio Grande do Sul, tchê, praias maravilhosas, região amazônica. Agora, por que não tem turismo? Você sabe por quê, né? Então, a ideia nossa é, se dessa for a vontade de Deus, né, chegar. A equipe está crescendo devagar, mas com pessoas boas, né? Falamos que é o Brasil acima de tudo, né? Nosso coração verde e amarelo, e é fazer algo diferente do que está aí. Não dá para continuar nessa vida com seus Renans, com seus Jader, com seus Eunícios, né? E outros, outros nomes lá, terríveis na nossa política. Então essa é a nossa proposta. E a nossa, para encerrar da minha parte, que ficaria aberta a pergunta, só o fato de nós termos feito uma viagem para Israel, Estados Unidos, Japão, Coreia e Taiwan, nós estamos mostrando com quem nós queremos ser amigos, tá? Juntar com gente boa, tá certo?
gente que pensa no seu país, lógico que está agora em primeiro lugar para quem está aqui, mas junto lá conosco também, fazer essas parcerias e fazer que nossos povos sejam felizes. E outra coisa importante, você tem que fazer isso tudo dando exemplo. Não é escondidinho, né? Comendo caviar aí, tomando uísque aí de 200 anos, e pedir para o povo tomar tubaína e carne terceira, né? Com exemplo, chega lá. Ninguém governa sozinho, não existe salvador da pátria. E muitos setores da sociedade, outros, que me permitiram falar aqui por questão de evitar polêmica, né? Acordaram que nós somos maioria, né? Nós somos conservadores, né? A maioria no Brasil é honesta, a maioria tem Deus no coração, a maioria é patriota. Não podemos continuar sendo governados por uma minoria que é uma escória, tá? De fazer inveja a máfias outras que nós aí vimos em filmes no passado. Então, essa é a nossa proposta. E se Deus quiser, nós seremos vitoriosos, apesar do voto eletrônico, né? Apesar de um montão de problemas. E vamos mudar o destino dos nossos países aqui. Muito obrigado. As perguntas, algumas que nós selecionamos aqui. Deputado, sabemos aqui em relação aos excessos privilégios de salários servidores em alto escalão no Brasil. Caso o senhor seja eleito presidente da República, o senhor pretende reduzir salários, deputado, como existe uma política, uma ideia em relação à política de salários dos deputados, senadores, parlamentares, e como o senhor faria para diminuir a corrupção em relação a isso? Se eu for apresentar um projeto para reduzir o salário, eu estou morto. Então vamos jogar a verdade aqui na mesa aqui, tá? Nós temos um teto lá que está em torno de 33 mil reais. Se nós conseguirmos aí que seja respeitado o teto, no meu entender, tá de bom tamanho. Ok? E não é o legislativo, né, que tem o nosso salário está no teto, o do judiciário está extrateto há muito tempo. Tá? Pretendemos sim fazer cumprir a Constituição. Okay? Diminuir a corrupção. O foco da corrupção são as indicações políticas, que nasce dali. Indicação política leva à corrupção e também outra coisa danosa, a ineficiência do Estado. Eu gostaria que as privatizações viessem por outro critério que não fosse a corrupção, combater a corrupção. Fosse buscar aí mais transparência, mais produtividade, mas na verdade, para diminuir a corrupção, somente, no meu entender, você privatizando, né? Mas, obviamente, privatizando com consciência, com modelos que você não prejudique o nosso Brasil. Tem um país que está comprando o Brasil e não no Brasil. Então, nós queremos privatizar sim, mas com modelos, com critérios. Nós queremos vender coisa lá, não entregar o nosso Brasil. Então, acho que por aí começa o combate à corrupção, além do exemplo, obviamente. Uma outra pergunta. Como presidente, o senhor pretende cortar o Bolsa Família e outras ajudas governamentais ou assistencialistas? Até uma cidade chamada Marau, lá do Rio Grande do Sul. É lógico que uma cidade é apenas, sei que um só é difícil você dali você partir para uma, pra generalizar. Mas lá em Marau, o prefeito pegou uma equipe dele e foi atrás dos que recebiam Bolsa Família. Tem uns 4 anos mais ou menos atrás. Um terço era fraude. Tinha até vereador recebendo Bolsa Família. Era gente como a cara dos senhores aqui, que vê aquela cara que, pô, o cara não está passando necessidade, né? Pô, né? E recebia um terço. O outro terço o prefeito conseguiu reinserir no mercado de trabalho. O terço restante, se você tirasse, o cara nem podia ir para debaixo da ponte, que já está cheio embaixo da ponte. Então, eu acredito que um terço dá para a gente rapidamente diminuir no Brasil, cortar isso aí. O outro terço, juntamente com um programa de desburocratização, de desregulamentação, de facilitar a vida do empreendedor, quem queira produzir, dar um freio na questão dos fiscais no Brasil. A fiscalização é muito rígida no Brasil. A Inglaterra, se não me engano, aí 15, 20 anos, tenho certeza, tinha esse problema de fiscais. E tirou o poder dos fiscais e a economia, como ajudou a economia a rodar. Sei que é simples o que eu falei aqui, né?
mas para resolver tem a sua complexidade, mas eu acho que o caminho seria esse para a gente diminuir o gasto com os projetos sociais. Nós temos que medir o sucesso do governo pelo número de pessoas que saem desses programas, não pelo número que entra. Por ocasião da eleição de 2014, a candidata Dilma Rousseff, ela batia no peito e falava, né, 56 milhões de pessoas no Brasil vivem do Bolsa Família, um pouco mais de um quarto. Isso é vergonhoso, mas para ganhar voto, ela teve sucesso lá. É, em relação à segurança, que o sistema carcerário que, tá, que é falho, e possui superlotação, inclusive com várias conexões com facções criminosas, é, como o senhor pretende, o senhor já tem uma ideia de como enfrentar esse problema? Olha, a maioria das propostas nossas passa pelo parlamento. Uma decisão agora da semana passada do Supremo Tribunal Federal. Por favor, o problema não é humorístico, tá ok? Eu vou falar aqui, não é humorístico. Decisão do Supremo agora, há poucos dias. A mulher grávida, obviamente o homem não fica grávida. A grávida. Você pede no governo do PT. Está na moda a questão de transgênero, daqui a pouco tem homem engravidando lá. As grávidas e aquelas que têm filhos até 12 anos, em 80% dos casos, irão para a prisão domiciliar. Uma brincadeira. Certo? Mais ainda, né? As medidas tomadas nos últimos anos, como audiência de custódia, inventaram isso, não é lei isso aí, o Conselho Nacional de Justiça que decidiu isso aí. O elemento, quando é preso em flagrante, tem 24 horas para ser apresentado para o juiz. E, em média, 60% dos crimes, né, em flagrante. Tem até tráfico de drogas. Foi ter um casal agora, um marginal, 19 anos, uma mulher, marginal também, 18, no aeroporto, com 9 quilos de cocaína. Tá? No dia seguinte foi posto em liberdade por um juiz. Isso é comum acontecer em 60% dos casos. Temos também a política de desencarceramento. O pessoal está preocupado com cemitério, com cadeia cheia. A minha preocupação é com cemitério cheio, de inocente. Tá? Saidões, indultos. A própria Dilma Rousseff indultou ali o Zé Liceu, Genuíno, entre tantos outros condenados por corrupção no Brasil. Então tem que diminuir isso aí. Saidões, se não me engano, são 7 saidões por ano. 7 saidões. Até o cara que mata a mãe. No dia das mães ele vai para casa. Muitos não voltam, porque quando ele sai, quem não sai, paga a missão. Olha, eu quero que você faça isso. Tá? Se o cara não fizer, ele não volta, porque se voltar ele morre lá dentro. Então o percentual de gente que não volta é muito grande. Então estimula a bandidagem. Deve mexer no código penal também. Um policial que porventura, trocando tiro com marginais, acerte mais de 2 tiros no marginal, mesmo que o marginal esteja com um fuzil, ele esteja com uma pistola para de cá, ele dificilmente não é condenado por excesso. Né? Inclusive, lá a legislação bate-se muito, né? O policial só pode reagir depois que levar um tiro. Falei que o programa não é humorístico, por favor. Né? Então, olha só, não tem como você realmente inibir. O ser humano só respeita o que ele tem, o cara não tem o que respeitar. Tá certo? Então, tá um caos no Brasil, até isso é ingrediente para uma ditadura. Faz parte, o caos social faz parte do ingrediente para alguém de plantão resolver ali, tomar medidas realmente que não se coadunam com a democracia. Mas eu aproveitando essa sua fala, qual a autonomia que um presidente pode ter para alterar isso, em função, inclusive, de uma perspectiva de um Congresso que possa até não ser tão favorável? Você foi até meio light na tua pergunta aí. A imprensa lá no Rio sempre questiona. Como é que você vai governar se você não tem apoio da maioria? Apoio é você dar ministério, dar estatais, dar bancos estatais. Eu respondo o seguinte, se é para fazer a mesma coisa, eu estou fora. Tá? Nós temos aqui uma equipe que está crescendo, o número de parlamentares, que querem realmente participar do governo sem ser o toma lá da cá. Acredito que haja uma certa renovação. Se não houver, se complica realmente do meu lado, caso seja ali. Vai ser complicado o negócio. Agora, se é para continuar fazendo a mesma coisa, esse descalabro que está aí,
tem que tentar fazer algo diferente, pessoal. A minha vida aqui, não pensa que eu não tenho ameaça, que eu não tenho problema, tenho dor de cabeça. É uma vida de cão. É vida de cão, tá certo? É porrada na imprensa o tempo todo. Uma palavra errada minha, tá sendo live aqui agora, uma palavra errada minha, ou então o pessoal pega metade da frase e arrebenta lá. Eu sou um deputado, o único parlamentar que não tem imunidade por palavras ou opiniões de voto sou eu. Tá, em 2012, a imprensa perguntou para mim se eu participaria de uma parada, orgulho gay. Maldita hora que eu respondi. Eu falei, não vou, não participo, porque acredito em Deus, né? Quero preservar os valores familiares e respeito às crianças. Em segunda instância, já foi condenado a R$150 mil para a Associação de Lésbica de Niterói, que entrou com uma ação contra mim. Essa é a nossa. Eu não tenho imunidade. Sou o único parlamentar processado que ignora a imunidade parlamentar. E sou réu no Supremo, né, depois de um bate-pouco com uma deputada que me chamou de estuprador, que estava defendendo o marginal que tinha estuprado e matado uma menina. Eu respondi para ela de forma deselegante, reconheço que é deselegante, mas é o suficiente para o Supremo Tribunal Federal, por 4-1, dar prosseguimento ao processo. Na mesma semana, arquivou um processo da deputada Jandira Fegali, que havia perguntado no Twitter dela, fez uma interrogação, né, que o Aécio Neves tinha que responder sobre os 500 quilos de cocaína no helicóptero. O meu caso era discussão dentro da Câmara sobre a redução da validade penal. Outro caso tinha nada a ver, e o pessoal arquivou o meu, leva para frente. E agora estão correndo com o processo, querem arranjar uma maneira de me tornar inelegível. Mas já temos um plano B, pode ficar tranquilo aí. Dentro dessa questão da segurança, é bem específica, mas acho que envolve essa questão da liberdade, por exemplo, como o senhor vai conciliar, facilitar que a polícia, por exemplo, tenha acesso à autonomia em campos universitários, onde, por exemplo, existe tráfico de drogas, e é permitir que a polícia tenha uma livre atuação nesse sentido. Né? No fundão do Rio de Janeiro, acho que esse ano não teve nenhum crime ainda, né? Mas ano passado, retrasado, morte, estupro. E tem uma minoria de maconheiro, vagabundo, né, do centro acadêmico que domina isso. Pô, nós temos que estimular a maioria a eleger gente que presta, pô. Não esses marginais, né, que estão 8, 9, 10 anos no mesmo período, tá certo? E faz daquilo o serviço dele. A maioria tem que reagir. Não basta, não vai pensar que uma pessoa vai chegar lá e vai resolver esse assunto, não vai resolver, pô. O pessoal tem que dar um retorno, dar um respaldo para a gente. Okay? Agora, eu acredito que se a gente se eleger, tá, a gente vai ter uma força muito grande no começo para a gente exatamente tentar mudar isso aí. Eu tenho muito projeto de lei lá apresentado, sei que não vai para frente, né? Baseado na legislação americana. Lá tem coisas maravilhosas ali. Por exemplo, três caras vão assaltar um banco, né? E no assalto ao banco, vamos supor que haja uma reação da polícia, dois morram. O que ficou vivo vai responder por homicídio dos dois companheiros. Ah, é assim a legislação americana. A propriedade privada, ela deixou de existir em 2014, com a emenda constitucional 81. Foi relativizada a questão da propriedade privada. Então, quem pratica até mesmo um trabalho análogo à escravidão, que talvez você não saiba o que é isso, né? Análogo é... Se na tua fazenda, por exemplo, na tua casa, um empregado teu está dormindo num colchão cuja espessura é abaixo de 8 centímetros. Você pega a tua fazenda, tua chácara, teu apartamento, com tudo que está lá dentro. Você tem 90 anos de idade, tem uma fazenda, 90 anos de idade. Está teu filho com 70, teu neto com 40, teu bisneto com 20, teu tataraneto que acabou de nascer. Vai todo mundo para a rua. Porque ali foi detectado algo, né? Relativo ao trabalho análogo à escravidão. A lei diz que pune com expropriação de imóvel o trabalho escravo, mas juristas que já vêm de uma formação acadêmica dessa, que vocês sabem que lamentavelmente em parte considerável é no Brasil, ele resolve entender que o análogo é escravo e manda para o pau. Estão fazendo uma barbaridade, especial na região do semiárido, do nordestino, Mato Grosso do Sul, e parte do Rio Grande do Sul. Montagens à vontade por parte do ICMBio, do Instituto Chico Mendes, né, e pessoal do Ibama. Entra na fazenda do cara, tem uma queimada num canto qualquer, o cara queimou ali, ó, meia dúzia de graveto, o cara pune, multa, além da multa, e muitas vezes entra no trabalho análogo de escravidão. Como agora, um colega meu,
apresentou comigo a documentação, lá a temperatura média 50 graus no interior do Ceará, pô, e o pessoal estava sem botas e sem capacete, sem luva, cortando ali folha da carnaúba. Pô, lá ninguém vai usar bota, meu Deus do céu. Calor de 50 graus. E também foi multado por falta de banheiro químico. Eu tenho 10 caras numa frente cortando, vou ter que ter um banheiro químico. É o fim da picada, dá nojo para falar isso aí. E mais ainda, por exemplo, suponha que você tem uma área de proteção ambiental que está cheia no Brasil, e lá seja, tenha peixe. Se você passa com uma rede perto dessa área, você é multado por ato tendente. Entendeu? É a mesma coisa se eu gostar aqui na barriga aqui, você me processa por tentativa de homicídio. Você não quer nem saber se eu estou armado aqui, eu cocei a barriga. É assim que dá. Porque a propriedade privada é perseguida pela esquerda. Né? O comunismo nunca aceitou a propriedade privada. Tá certo? E agora, para encerrar essa parte aqui, passar para outra, né? Nós militares sofremos muito de 64 a 85, apesar de termos livrado aí o Brasil de uma ditadura do proletariado. Né? E agora, não estou feliz, mas estou vendo aqui algumas universidades crescendo, discutindo, né, o golpe de 2016. Ou seja, a esquerda já começa a massificar a juventude lá no Brasil, que em 2016 o impedimento de Dilma Rousseff foi um golpe. Aliás, a pergunta que sempre tive em mente, quando o senhor falou agora, citou dessas questões da terra, e como seria a melhor forma de enfrentar certos movimentos como MTST, MST, como enfrentar esses movimentos que... Mas, moço, nós temos que, tendo apoio do Congresso, tipificar as ações do MST como se terrorismo fosse. Que é terrorismo? É que o pessoal de paletó gravado, nós aqui, né, muitas vezes fica vendo o cara do campo sendo maltratado, terra invadida, não dá bola. Mas a emenda Constitucional 81 se aplica ao proprietário rural e urbano também. É muito mais ativo é o pessoal do MST, o rural. E o MTST, outro grupo guerrilheiro, bandidos, marginais, atua mais na cidade com menor ênfase. Mas nós estamos livres disso. Tem que tipificar. Invadir a nossa casa ou a fazenda é a mesma coisa. Isso é terrorismo. Eu tenho fotografias comigo. Sul do estado do Pará, por exemplo. Houve uma reintegração de posse, o juiz deu, né? Mas a polícia não vai. Não é que a polícia... Não vai porque até que se for qualquer problema, então o policial ali vai responder. Até por tortura psicológica. Se o elemento falar que o policial fez careta e falou que ia chamar o bicho papão, o juiz, muitas vezes, de plantão ali, encara o cara como tortura psicológica. Então, essa fazenda aqui foi decretada aí, a justiça mandou fazer a reintegração de posse. Temos imagens, uma torre de transmissão, 200 pneus embaixo. Se a polícia entrar e tentar fazer a reintegração de posse, os caras tocam fogo e a torre derrete. Isso é terrorismo. Derrete, vai faltar energia para algum lugar do Brasil. Tá certo? E eu, lamentavelmente, grande parte do parlamento não dá bola para isso. No Brasil é o seguinte, não é comigo que se exploda o resto. Tem uma pergunta sobre economia que eu gostaria de fazer, aqui, é relacionado, bom, devido a todos esses problemas assistencialistas que existem no... no Brasil que... afetam, de certa forma, em relação com a carga tributária, para financiar certos tipos de programa, e muitos empresários que não conseguem manter as suas empresas funcionando. Qual a proposta que o senhor teria para solucionar esse embate, diminuir programas sociais que resultam em alta carga tributária ou abrir mão de programas sociais para diminuir a quantidade de impostos? Nós temos uma dívida interna de aproximadamente US$ 1 trilhão. Para 3,3 trilhões de reais. A nossa maior despesa é com juros e rolagem de dívida. Eu não sou economista. Então, tem um professor aqui, tem um economista conosco aqui. Quem quiser falar, fique à vontade, um minuto aqui. Não, o senhor está aqui. Tem mais um economista também, conhecido como Paulo Guedes, e a gente discute isso aqui. Nós temos que ver como reduzir essa rúbrica, né, sem canetaço. Okay? E quando se fala em desburocratização, desregulamentação, buscar comércio com outros países, facilitar a vida do empreendedor, está ajudando a entrar água na caixa, não está apenas
garroteando lá embaixo. Algumas reformas têm que ser feitas, a questão da Previdência, não essa que, que foi proposta agora, tá certo? Nós temos uma proposta diferente dessa que está aí, é começar a trabalhar nesse sentido, né? Fazer parceria com o Vukaki, no caso aqui, Taiwan, o que for possível para nós agregarmos mais valores do que nós temos lá. Eu tenho sempre dito, a gente não pode exportar, mandar um navio de minério de ferro para fora e receber uma canoa de aço ou meia dúzia de laptops. Nós não fabricamos lá uma maquininha de fazer quatro operações, meu Deus do céu. Okay? Então, é começar a fazer o que aqui começou há 40 anos atrás, aproximadamente. É o primeiro passo. Nós estamos nos propondo, não é salvar a pátria, mas buscar o ponto de inflexão para muitas coisas. O trabalho não é fácil. E quando se fala em economia, um ano atrás eu falava, né, que sem segurança não há economia. Apanhei até não querer mais. Hoje muita gente já diz que realmente eu tenho razão. O ano retrasado, eu moro na Barra da Tijuca. 400 estabelecimentos comerciais foram fechados, em grande parte por questão da violência. O cara que hoje em dia, quando... O pessoal está filmando ali, né? Mas tudo bem. Quando alguém pede pizza em casa, ok? A minha esposa vai receber e eu fico escondido ali esperando o cara entregar em conta. Eu não sei se a moto foi roubada ali, o cara vale a cara nem me ganhar, pô. Mas não vai mesmo, vai levar uma chuva. E é uma dica que eu dou para todo mundo. Você tem que fazer isso. Chegou a esse ponto. Tem pizza, hoje em dia tem muitas pizzarias que fecharam. O cara entrega mais, é roubo, pô. Assalto. Você pode ver, temos um trecho no Rio de Janeiro de 40, a 40 quilômetros, um trecho curto, né? Pega ali a Avenida Brasil, para quem conhece, e a Dutra, um pedacinho. Em média, 27 caminhões de carga são roubados por dia. Isso reflete no quê? Aumento para quem for no supermercado fazer compra. Em média, dá 7%. Nós pagamos mais caro de um lugar onde não tem violência. É uma série de fatores, né? E com lei, tem que mudar a lei, porque não quero, ninguém vai querer fazer justiça com as próprias mãos, né? Dá para resolver muita coisa, tem que ser um cacete. O cara é radical, em algumas vezes, mas é radical para combater a criminalidade, radical para combater a ideologia de gênero. Posso falar palavrãozinho aqui, bem de leve? Não tem criança aqui não, né? Está dormindo. Poxa, estou ensinando o nosso filho homem a dar um bumbum na escola, meu Deus do céu. Com essa historinha de ideologia de gênero, é uma realidade. Eu prefiro chegar em casa e encontrar meu filho com o braço quebrado, né, por ter jogado futebol, do que brincando de boneca por influência da escola. Desculpa, eu queria, aproveitando esse ponto que o senhor falou da educação, do professor, e aí, aproveitando que isso está num lugar que privilegia muito a educação, como o senhor faria para valorizar o professor desde o ensino básico até a universidade? Olha, quando eu falo em valorizar, sempre vem um cifrão na cabeça do pessoal. O Brasil terminou no último ano, pagando todas as dívidas obrigatórias, devendo em torno de 170 bilhões de reais. Então, um pré-candidato que for falar que vai valorizar pagando mais, está complicado. E daí vem aquela massa, que a empresa outro dia me pegou lá também, né? Como é que você vai se eleger sem mentir? Entenderam o que eu falei? Como é que você vai se eleger sem mentir? Eu falei, então eu não vou me eleger. Que é comum, né? Umas pessoas, quando a gente vai falar em orçamento, né? Dívida, juros, Selic, apesar de não entender muito do assunto, pessoal, né? Oh, não tem de economia. Eu também não entendo japonês, estive no Japão agora. Você tem que buscar aí, otimizar essas questões. Se você combater a corrupção, dá para sobrar um pouquinho mais para você ver em outra área. O grande problema da educação no Brasil é o currículo. O tempo todo era na universidade, agora está até no ensino fundamental. Você pega livros no ensino fundamental, não trouxe porque fica oneroso para trazer para cá. O ensino fundamental está lá que o capitalismo é inferno, o socialismo é o paraíso. Cheguei agora, até Benedita da Silva está em livro de história no Brasil. Uma governadora, pobre, coitada, negra, aquele empregado doméstico. Não quero saber a vida pregressa de ninguém. Como governador, tem que dar conta do recado. Não quero saber se é homem, mulher, se é gay, se, né? Não interessa. Mas se valoriza esse tipo de gente lá no Brasil, mano. Ok? E
Eu, meu tempo de garoto, né, período militar, né, 64, 85, eu prestei concurso para a Academia Militar das Agulhas Negras, sem fazer cursinho, 38 vagas para o Brasil todo, e fui aprovado. E era comum a molecada lá ser aprovado. No meu tempo tinha quadro de honra, você bota um quadro de honra hoje lá, é bullying. Entendeu? Hoje em dia, eu falo pelo Rio de Janeiro. O pessoal pode ser outro estado ali, achar que não é assim. Tudo ele fala pelo Rio de Janeiro, que eu conheço com profundidade. Uma grande parte dos professores estão muito mais preocupados em não apanhar, levar porrada, do que dar aula. Você pega, por exemplo, tem uns 4 anos, 5 anos, uma pesquisa de São Paulo, a PEOSP, né? E a PEOSP é de esquerda que fez a pesquisa, hein? Olha só. 70% dos professores, tem algum professor aqui? 70% dos professores já foram agredidos, física ou moralmente, pelo aluno ou pelo pai do aluno. O moleque chega em casa, eu tirei nota 3. O pai vai lá e dá porrada no professor. Em vez de dar um cacete no filho, tá certo? Vai dar porrada no professor. É, deputado, desculpa, em função do horário da agenda do deputado, o jantar com o novo ministro das Relações Exteriores de Itaúá, então a gente vamos ter que terminar, mas deve ter uma perguntinha. Uma pergunta. Sobre o sistema de saúde. O senhor conheceu o sistema de saúde aqui? Porque aqui a tecnologia é demais. Com um cartão, você faz o seu próprio appointment com o doutor e tudo facilita tudo. Né? Inclusive os remédios, né? São dosados. Máquinas. Você não compra um frasco de remédio que não vai usar nunca, sabe? É tudo contado. Eu vou falar de um pedacinho da saúde, né? Tem um deputado federal que é médico, lá de Mato Grosso do Sul, chama-se Mandetta. E ele foi secretário de saúde lá no estado dele. Mato Grosso do Sul. Campo Grande. E daí. Eu contei que fui falar aqui lá em Manaus, numa ida minha lá. A empresa, grande parte da empresa, desceu o cacete de mim. Ah, eu não entendi nada de saúde, eu não sou médico, não quero, eu sei matar, eu sou capitão do exército. Se eu não aprender, se eu não saber matar, atirar, né, com as minhas armas, eu, grosso calibre, eu não sou um bom profissional. Aqui, mas também sou professor de educação física. Olha só, o que mais se gasta na saúde, um dos vetores mais se gasta é a questão de UTI. Por exemplo, ali. É uma pessoa que sofre um AVC, um infarto, vai para o UTI, e é também a questão do prematuro. Como é que é a prevenção para isso? Né? Para você gastar menos, você não pode falar, vou gastar mais com os outros, você não tem dinheiro, você tem que gastar menos para poder sobrar para atender outras áreas, com preventivo. E daí entrou, que eu falei que né, a questão do preventivo, depois os dentistas me apoiaram, porque era verdade que esse médico ia falar para mim. Até a mulher, por exemplo, ela tem problema de cárie, influencia. 30% por causa de cárie, ela tem um parto prematuro e a criança vai para a UTI. A média diária da UTI são R$ 6.000. Agora tem as máfias, que você pode ver. Eu tenho um filho de 7 anos, né? Dois bebês do meu lado aqui. Um, dois, tem outro que está filmando ali. Mas tem um de 7 anos. Né? E foram criancinhas como o teu. Estou vendo o carinho que você tem com a tua criança. Isso aí é a coisa mais sagrada do mundo para você. Tá certo? Se você vai no hospital e precisa de uma UTI, poxa, você vai ficar doida. Tá? Agora entra a máfia da saúde. A minha UTI por lá de cá, no convênio, por isso que eu levo pancada. Que o pessoal de convênio dessas máfias que fatura, que interessa que tenha mais prematuro lá, tem que combater esse pessoal, passa para dinheiro para o outro lado. A questão do preventivo também, veio lá do Mandetta lá. Você pega aquela pessoal da Saúde da família? O agente de saúde da família. Tá? Eu sou formado em educação física, não quero emprego não, não estou em causa própria não. Tá? Mas você, em algumas equipes, agregar um profissional de educação física, o grande problema do Brasil também é a obesidade e sedentarismo. Tá? E muitas vezes isso leva o quê? A um infarto, a outros problemas. Tá? Se essa pessoa puder acompanhar e ao fazer o devido cuidado técnico ali, né? Médico, aquela pessoa, ela pode evitar que seja submetida, que sofra esse problema mais tarde. Você economiza no UTI. E assim você vem em outras áreas. Anvisa. Estão filmando ali, não tem problema. É indicação política ali, os caras, por exemplo, decidem a questão de medicamento. Olha só, o americano tem uma lei chamada pelo direito de tentar. Tá certo? O que é o direito de tentar? Uma pessoa nossa está com um problema que vai morrer. Você sabe que está com câncer, certa doença, que
lamentavelmente, você sabe, você vai durar um mês, dois meses, três meses, vai morrer. Se tem um medicamento que ainda não está comprovado, aquela pessoa, se ela quiser, o termo é forte, né, mas se ela quiser ser cobaia, que seja. Nós aprovamos lá, foram vários parlamentares, encabecei lá vários, um monte, todo mundo aqui, a questão da fosfetanolamina sintética para o câncer. Cura ou não cura? Não sei. Não sei, tá certo? Aprovamos. O que, que a Anvisa fez? Junto ao governo, entrou com ação no Supremo e está suspenso. Nesse ínterim, essa fórmula da fosfetanolamina sintética, que é de um pesquisador de São Carlos, São Paulo, levado para os Estados Unidos. Os Estados Unidos já está fabricando com complexo vitamínico. Então, vê. E, inclusive, nos laboratórios químicos e farmacêuticos nossos, das Forças Armadas, em dois, fazia por menos de R$1 cada cápsula. Está chegando a R$10 cada cápsula no Brasil. O pessoal está tomando, gastando, mas alguém da Anvisa está dando muito bem com isso, com toda certeza. Esse é o retrato do Brasil. Olha onde nós estamos nos metendo. Posso contar mais um caso aqui rapidinho? Imagine aí quase um bilhão de dólares. Quase um bilhão de dólares. Imaginou, né? Minha reca, tá? Vou te contar o lance aqui. Eu fui ver, pessoa que entende, que mexe com isso. Resumindo, cada tonelada de carga que entra ou sai do Porto de Santos, aproximadamente $1 fica para um fundo para dragar o fundo do mar ali. Há 3 anos se draga pipoca nenhuma. E por ano, 2,5 bilhões de reais são arrecadados. Então, nos últimos 3 anos, 7,5 bilhões foram arrecadados para isso e não foi dragado. Faz uma maquiagem naquilo. Então, por exemplo, você quer levar uma carga para o Brasil. Eu estou encomendando essa carga. Você quer um navio com calado de X metros. Eu vou lá, não entra. Tem que ser dois navios. Porque está sem dragagem lá. Agora, essa máfia é um partido político que manda lá. Todo mundo sabe, não quero falar aqui para evitar processo. Mas é um partidão bem, né? Partido de manda chuva, ok? Que manda lá. Assim como o meu ex-partido PP mandava na Petrobras. Bom, infelizmente vamos ter que finalizar. O papo está ótimo. Mas o deputado tem uma agenda aqui para seguir. Já estou quase atrasado. Pô, a gente agradece a todo mundo que pôde comparecer. É isso aí, vamos mudar o Brasil. É isso aí. Vamos mudar o Brasil. Confiamos em vocês. Você mais sobre saúde? E nós em vocês. Olha o corintiano ali, ó. A maioria lá é corintiano no Brasil lá. Eu sei que o Salão não é o Salvador da Pátria, mas que você é um homicida. Vamos mandar só rápido pro Ceará aqui. Olha, o presidente, futuro presidente do Brasil, mandou uma noite para o Ceará. Amigo do Ceará, diretamente da mão. Um grande abraço a vocês. Você, quando compartilha, fica um pouquinho pior o alcance. É, né? Se tivesse direto da vila, fica pior. Obrigado. Depois sou eu.